look. Hello. Achando que eu ia enfrentar uma horda de alguma coisa esquisita. Toda vez que eu cheguei em algum lugar eu acho coisa. Parece um lugar tranquilo. Aí aqui acho que é a parte dos nobres, né? Bom, a mulher tá aqui. Vamos falar com a Formosa. Who are you? One of the city guard, I suppose. What do you say? Don't you think Mel'Danon should be forced to stop his hoarding and give up his stores? Será que eu concordo com ela? Vamos tentar concordar, vamos ver, viu? Ah, tá. Porra, essa quest é escrota porque uma mulher que supostamente quer fazer uma coisa boa, mas ela tá mandando matar um cara. Porra, mas não mata ele não. Ok. Northwest. Pensar a pensar no seu caso antes de fazer sua mão. Ela quer realmente que alguém, acabou de conhecer na praça, vá lá e invada a porra do castelo do cara mais poderoso do local, mago, e pega a putaria. Magos nesse jogo, vocês sabem que dá problema, né? Então vamos começar a fazer o loot. Deixa eu ver até onde posso fazer. Mandando embora já nessa. A gente tá privando mesmo do XP. No canto.
vai me impedir de entrar. Quão complicado é aqui dentro. Ah, it's done. Ah, eu mesmo abro. Eu tô começando a enxergar as traps. Tem mais um? Ah, garoto! Ah, it's done! Rapaz... Vou ativar tudo, né? Caralho, quanta trap tem aqui! Ele já tá fazendo. Tá bem devagarzinho. That's your best off mission. Vou tirar. Muito devagar se eu faço os dois, o Search Mode e o Stealth Mode. Acho que eu deveria ter que fazer o Stealth Mode, eu não tenho essa destreza boa. Ok, tá ok. Relaxa, eu preciso salvar isso. Mas eu não vou minha bunda. Ah, it's done. Só um momento com esse vagabundo. Vou usar o Search Mode. É? Cara, é quanta trap, velho. Ah, it's done. Isso faz o quê? Ah, me deu 4 dano negativo. Ah, it's done. Espera aí. Tem sim. Ah, agora já veio embora. Problema é esse. São dois rogues, então. Então realmente alguém tem um dano. Pra coisas que tem trap demais aqui. Você tá vigiado dessas porra. Ok, tá ok. Tá, você vai. Tem uma entrada aqui do seu corredor. Puta trap ali, mas ele já consegue fazer, falar com o cozinheiro. Good day! Ah, it's done! Ok, desculpa aí, cara.
Pera aí, vou devagar aqui. Um trap kit. Acho que eu vou realmente aprender a usar essa porra. Sobrou lá, por enquanto. E aí, das entradas aqui, mas eu vou lá depois. Vou entrar aqui também. Tá pra dar rest aqui, né? Não vendo nenhum bicho perto. Espaço deixa a galera passar por cima de boaça, nem vai ter que diminuir a velocidade, nada pra poder intrigar. É foda. It's done. Ah, eu mesmo já. Tô um modo foca livrão aqui. Opa, remens. Que é o loot. Tem baú aqui, tem baú, em todo lugar, né? Então, vou andar devagarzinho. Você me acha alguma coisa. Ah, it's done. Mas assim, eu vou deixar ele abrindo um. Ah, mas acho que não tem outro, só tem mais esse. Talvez esse lado. Nem esse. Ok. Ok, tá ok. Ó, a trap ali. Head trap. Ah, agora eu sei desarmar traps. Aqui é a porta que vai entrar na sala principal. E tome-lhe trap. Caraca, quanta trap. It's done. Ah, eu voltei. Opa, caralho. É, já não achei que tava um do lado do outro lado. Mas tudo bem. Eu já tô aqui mesmo, né? Só dar uma desoiada. Mas não tem um desk aqui pra abrir. It's done. Desarma alguma coisa. Cara, quanta trap tem esse lugar, me. It's done. Save, né?
Não dá nem, eu tô no cara. No, eu tô no negócio de outro cara, na real. É um tio, acho. It's done. Acho que você vai embora, velho. Não consigo fazer tudo. Okay, okay. It's done. Ai. E não tem inimigo perto, ele deixou descansar. Ok, Dan. Okay, Turkey. It's done. Kane Brotherhood. Sentarei, já vi esse termo. Acho que são caras do mal. Carai, quanta gente! Onde se joga? Essa câmera. $4.000 ainda pra minha leva. Okay, okay. Que tá acontecendo isso? Duas entradas.
it's done. Oh, que meio. Okay, dokey. Okay, dokey. Vamos desarmar um. Ele não vai desarmar de lá, desgraça. Okay, dokey. What a trap. Isso que é falta, isso aí. Outra trap. Ah, it's done. E essa aqui eu desarmei na cara dura. 15 anos de vida. Nem fez save. Só que eu tenho vaso agora, tá passando. Eita, caralho! Muito importante esse lugar, cheio de trap pra entrar. Muito, muito importante isso aí. Eita! Ok, tá ok. Não, quer que vocês armem a trap? Pode armar a trap, vá. It's done. Okay, dokey. Agora eu vou mexer na sua puta. Ah, it's done. Depois mais um. Uma nota. Já fez quest, inclusive. Opa lá, Shadowstorm. E a nota. Já abrir essa uma poça. Só falta uma sala. Ou um corredor que leva a uma sala, sei lá. Vamos ver agora o que tem aqui, né? Que saco! Não posso descansar. Ah, tô paralyzed. Nossa, espera passar. Deixa eu ver aqui. Monstone Mask. Acho que já ouvi falar nela. Estado do Barofalo. Ah, é. Isso é uma quest. Monstone Mask. É a segunda vez que eu ouço falar desse tema, mas eu não sei onde é isso. É na casa de outra pessoa rica. No Halfling rico lá. Bora de odds. Dois gold ele mostra. Esse aqui não. Mas dá pra abrir. Pronto, explorei tudo. Eu tô sendo um tipo Robin Hood, só que sem devolver as coisas. Tá, ok, tudo all done, vou embora. E realmente o início dessa quest foi a mesma coisa da outra. É, era um guarda que dizia, oh, não tô afim de defender não, se quiser você entra. Eu entrei e fiz a limpa, só que no outro dono da casa tava aqui não. Não, caceba, não deixa a porta. Bora, então. I must get away, I must get away, I must get away. Fiz a limpa na galera, já que eu sou fighter, né? Posso ser rogue, mas também sou fighter. Só level 5, né? Ah, fighter 3, level 6, na real. Level 6, 3 de fighter, 2 de rogue. Eu já, mas eu vou me tornar 3 rogue, então eu vou ser tão bom rogue quanto eu sou fighter. Ai, caramba! Porra, o que que tá acontecendo isso? Hello! Pode ficar aí, eu já fiz a lenda. Não sou tornei não muito mais que um ladrão quer. Deve ser força do hábito da classe, né? Tem a classe e tem que se tornar rogue. Tem que começar a roubar coisas de verdade. Thank you.
No can do. Why? Escola toda essa área de baixo, depois eu subo. Ah, quanta flecha. E eu tô usando bolso. Se eu quisesse usar essa flecha, eu até poderia, porque minha destreza não é tão baixa. Ela, na verdade, ela é equivalente à minha força. Oh, 99. I greet you, my child. Mesma coisa. Já ela conseguiu. O que é essa porra andando esquisito? Good business to you. Ah, minha querida. Consigo tentar mais uma vez. Aí. Oba! Esse é uma porta dali. Save aqui. Tem um bonde assim pra ela, né? Vamos lá. Essa também é uma casa cheia de trap? Vezes 2 mais 6. Aqui deve ser só um lugar pra dormir. Ok, esse lugar é mais direto. Here comes Halfling Death! Me assusta não, Rafa! Porra, não matou? E aí ele morre explodido pela facada do Raul. Que do mal. Já tenho inclusive uma rota de entrada mais furtiva, isso é bacana. Não preciso ir pela porta da frente dessa aí, cacete, gente. Eu não me divertisse com isso, não é? Que eu tenho que ver se tem uma coisa a mais. Aqui é só um lugar pra guardar bife.
Tempo das perturbações, eu lembro disso no Infogotten também. Pô, tem dois baús aqui. Ué, não quis abrir? It's done. Ah, agora ele abre. Ah, tomar me brioco. Ah, it's done. Show. Ah, também se você me espachou. Here comes Halfling. Exploda com o Sneak Attack! Vou mostrar aqui o contador de dano. Já foi crítico? Nossa, ainda foi crítico! Crítico com o Sneak Attack, que do mal isso. Ok, ok. Você vai abrindo aí, ver se tem algum outro lugar aqui pra abrir enquanto isso. Caralho! Essa câmera entre aspas tá muito estranha. Sound Burst? Boa, Martinho. Só tem isso. Não, tem um armor aqui. 10 minutos pra acessar. Naquela minha inteligência 10 ali, pra eu me tornar o Apple Master, tem que chegar a 13. Vamos. Um ponto a cada 4 atributos. Um ponto de atributo a cada 4 níveis. Eu não vou conseguir fazer pra ele nunca. Esse 2, eu quero tentar mais um só. Nível 16, pegar uma porra no Prestige Class, cara, ou não? Ok, tá ok. Caramba, ok, tá ok. Não, eu sabia que tá trancado, quer dizer, imaginava pelo menos. Ah, it's done. Ah, já são 4 isso aqui, legal. Que suspeito. Ah, it's done. Muita gente aqui. Porque esse primeiro ataque agora. Posso andar sendo um ataque de oportunidade. Eu tenho quase certeza que esse primeiro ataque não é exatamente isso que fazia, mas. Mas isso aqui que ele faz aqui é muito forte. Se não me engano, o Spring Attack você poderia andar e bater e voltar. Tá me ligando a historinha. Não vou ler nada, desvendei tudo os pontos.
It's done. Oi. I greet you. Mais um. É uma quest isso que eu tô fazendo. Agora, tem que saber onde é isso que eu tenho que levar essas coisas. Ok. Hoje o final disso aqui eu já fiz, né? Claro que eu tinha aberto. Agora eu vou terminar de explorar a casa do brother. Limpa. Caralho, verigatu mesmo, velho. Legatu, okay, ducky. You're no match for me. Okay, ducky. Okay, ducky. Eita, shield. Eu tô carregando um Tower Shield e um quadro, uma pintura na minha mochila. Só foda. Here comes Halfling back. Shall be quick to die! I love this part! I love this part! What the po? Deixou um negocinho, velho. Que bosta, tipo. Tô preso. Vamos descansar daqui mesmo, já mata os bichos tudo mesmo. Não sei nem quem é essa fala, porque... Será que é alguém do centro de Neverwinter, além da igreja? Do Tiff.
Vamos procurar depois. It's done. Ah, no can do. What? No can do. Welcome to you. Não deu parte nenhuma então. Hello there. Ah, não. Ele é doido, não consegue conversar. Tá. Tentei pressionar a mole lá, não deu certo. Já falei. No can do. Ixi, ok então. Foi mal aí. Vamos embora. Me angústia pra saber que tem um lugar aqui que é tipo um zoológico do mal. Não, acho que é escuro, tipo sinal, né? E as pessoas vêm aqui e é isso aí. Essa é a casa da Millie. Também você não vai precisar de uma poção de visibilidade, né, Millie? Ah, ela falou que o negócio tá na porta da casa dela. É aqui. Tá porra, achei que podia voltar. Ok, tá ok. Ok, tá ok.
essa porra, agora eu não tenho o que fazer agora não. Ok, tá ok. A música tá desligando, vou botar aqui. Vou voltar. Vou largar a cidade lá. You are a welcome sight. We are all eagerly awaiting its recovery. O nome do carinha aqui. Não é só outra coisa. Vou usar só pra. Só pra LOL. Ah tá. É que tá falando que eu entrei no negócio. Bom, não tem muito problema. City Core. Deixa eu ver se o negócio aí do Silver Coisa é aqui. Page Tree, Clock Tower. Monster Mask é aqui. Eu vou lá falar com a moleca dele. Troca. Deixa eu ver o lógico que eu quero mapa aquele aqui. Né? É porque eu não explorei essas casas do Core. Well, welcome to the Moonstone. Portrait. Oh, ah, são só três, então já tenho. Greetings to you again. Opa. O Kill! Boa noite, Lip. I demand more! Nada de boa. Deixa eu ver se mudou meu alinhamento pra isso, já que eu roubei coisas. Não. Ah, não mudou nada não. Fiz aqui, aconteci e não mudou nada. Greetings to you again.
Olaf no tempo de Tyr. Esse é onde é o tempo de Tyr. É lá na parte dos zumbis. Eu só lembro de ter visto um tempo de Tyr lá. Tá, mas é um cara de gold nessa brincadeira. Menos mal, né? Eu vou lá, quero ver o que tem. Eu fiquei curioso agora pra ver o que tem lá no bagulhinho. Sério? Ah, deixa eu ver aqui, né? Outra coisa eu deixei aqui. Eu não explorei nada dessa área. Ok, tá, ok. Ah, it's done. Ah! Às vezes não clica. Hello. Você tem pra vender. Vamos ver. Great Archer's Belt. Resiste 20 a piece. Uau! 27 mil. Uau! Eu não tenho esse gem. Ugly Power, mais uma força. Ô jovem, isso é bom! Opa, caralho! Eu estou altamente inclinada pra isso, destreza. Não quero de destreza, eu quero de. Vou medir o que eu quero mesmo, é um de construção da. Não entendo, na real. Winter Swordman's Belt. Ah, isso é Slash. E Brawler deve ser a Bludgeon. Ah, tá, ok. Eu não medir o que eu quero mesmo. Eu quero aumentar a minha inteligência, velho. Eu quero aumentar esses atributos. Apesar de força, acho que vou pegar. Vitalizência, pô. Vitalizência é uma bosta. Silver Necklace, Glitter, Copper, Protection. Protection! Ainda não. Jota, natural arma que eu já tenho. Ok. E uma tocha. Ah, posso comprar uma tocha. Ah, vou comprar esse Lesser Ogre Power. Isso é bom, velho. Comprado. Você bota onde? Aqui, né? Tô usando Braces of Armor. Ah, vou fazer o quê? SA? Mais um Armor Modifier. Ah, vai pra. É, mas agora causa mais dano, mais legal. Não é? Vamos ver meu outro que eu vou montar. Agora que eu fosse 18, mais 4, mais 2 de dano. Mais dano é sempre bom. Muito bom. Ah, tinha que botar. Ah, tem uma bota não identificada. Nossa, pera aí. Vamos identificar isso aqui. Hello. Chega pra mim. Reflex mais 3, curto muito isso aqui. Mas que eu vou entrar num negócio cheio de mago lá. Isso aqui faz o que, né? É o que dá spell resistance que eu também pretendo usar em breve. Carta de Ofala pra poder pegar a permissão lá pro negocinho. É, eu tô com um equipamento de mago bem decente. É, decente. Não, decente não é, mas é. Já é razoável. O que tem aqui? A portinha pra baixo. O que você tem aqui embaixo, cara? Ah. Não canta. O que eu posso fazer? Até que valeu. Peguei uma botinha com reflexo, que é legal. Não sei lá, muita coisa também não. Estou vendo assim, o que eu vi no caminhão? Ah! Eu vou pegar as nossas, né? Isso, quer vir aqui falar com o brother, pegar permissão pra ver o cabaré. Eu acho que é um cabaré. Não, onde mesmo? Aqui tem. Ah, não, esse é o tempo de Helm. Ah, não, o tempo de Tyr é o tempo de Helm. Já viajei. Ah, é Tyr, né? Helm não. Tyr é o tempo principal. Vamos voltar. E coloca o quê? Sério, golpe? Hello to you. Não lembro. Vou pegar de novo. Olaf. Quem é Olaf? Nunca ouvi falar. Ah! Câmera idiota! Ah, no canto.
greetings of the even-handed to you. Greetings of the even-handed to you. Outro livro de Don Krieger, são dois. Peguei aqui no templo de Tyr para uma paladina de Tyr. You are a welcome. We are all. Esses livros que eu achei por aí, aqui na sua igreja, né? Essa magia também que eu achei aqui. Ops. Porra, por que tá assim? Bonjour. Hello. Ah, tá. Tem que equipar as armas. Bonjour. Hello. E agora? Bonjour. Fala, puta. Hello. Well, hello to you. Ninguém vai ficar comigo só porque eu sou feio e bigodudo. Deixa o Ralph desarmar. Qualquer coisa aconteceu, eu digo com o pai dele. Ok, tá ok. Ok, tá ok.
done. Okay. Para de comer na minha bunda. Já que eu paguei 200 conto, né? Vamos bafar tudo. Greetings and such. I'm Tamora. What can the friendly staff of the Moonstone Mask do for you today? Eu não peguei pra esconder. Meu bartender, eu achei que não tinha visto. Vou pegar lá uns peças com ele. Achei massa que ela falou um negócio que era: seu dinheiro compra atenção, mas não consentimento. Consentimento consegue com o tempo. Achei bacana essa frase. Ah, aqui é pra ir embora. Eu imaginei, mas só pra saber. It's a long day. I could use a drink. Is it? Hey, I'll tell you. Sit down, suspects. What have I done? This is. Bem que ele tem arrows fodões. Se você tem traps, você pode comprar traps, né? Ah, ele compra traps. Pronto, já vou vender pra você. Não tô usando essas porra, não. Três espaços no inventário? Que bosta. Eu vou comer a tia do Batman. Fora que o Ralph vai ficar me seguindo, velho. Pô, eu vou lá falar com a consorte. O Ralph no meu pé. Greetings, Ensa. Next one, who's ready?
Ah, não consigo. Uau. Uma coisa. É a mesma coisa, ficar meio que no loop. Nossa, eu consigo ficar numa coisa? Não consigo fazer nada. Já falei todas as opções em tese. Eu acho que eu não tenho carisma pra poder abrir mais opções. Deve ser isso. Não gostei de vocês. Se eu não tiver carisma, vai ser uma merda. Não consigo nada aqui. My name is Lucy. I trust you wish your visit to the Moonstone Mask to be a pleasant one. Ih, apertei errado. Eu bem que eu não usei nada. Good day, sir. Eu usei errado. Eu botei um. Botei errado. Nossa, alguma coisa. Não consigo fazer nada aqui. Não consigo fazer nada. Saco esse lugar. Todo mundo aqui, se eu quero conversar, eu não quero conversar. Eu converso com todos os NPCs da casa. Vem aqui.
Tem mais uma sala. Ah, ótima pessoa que tá ali. I am sorry, my lord. Ah, não, cara. My company is open to the ladies alone. You might wish to see if Tamora or Lucy is available. Não, nenhuma delas está, só quero conversar. Então vou embora. Fiquei com uma moeda aqui, caso eu consiga mais carisma no futuro. Pra ver se eu consigo abrir opções de conversa. Carisma 10 não tá me levando pra lugar nenhum. What? Fui no puteiro e não comi ninguém. Tô na merda mesmo. Nem no jogo se ficar com alguém. Tá, pega as net, não é nada. Vamos voltar lá pro Black Lake, explorar o resto da cidade. Sinuoso. Ah, pera, para de girar! Porra, a câmera, caralho! Não sei onde eu tô. Ah, não brinca que eu fiquei preso! Ah, velho, que saco! Quebrou, velho, que bosta. Isso aqui. Mas vamos buscar que eu matei no meio do caminho. Eu vou de. Ah, eu vou de quando eu tenho de 5 mil. Gastei 600 as moedinhas. Buy and stuff. Hello there. Oh.
aqui, daqui a pouco eu vou aqui. No canto. Vamos lá, vou então. Vamos ver aqui. Oh não. Tem gente aqui. Esqueletos. Ah, só pra poder anular meu sneak attack. You're no match for me. Na cara, acho que tem trap. Por exemplo, faz seu trabalho. No canto. O quê? Stun Trap não é alto o suficiente? Caralho, pera aí. Então vou ter que ir no Evasion. Vamos ver, não venha, eu vou ter que ver o que acontece. Ai, caralho, 47 de dano. Ok, tá ok. Eu tô vivo. Caralho, tá com a tomar 47 de dano de uma trap. Save, dificuldade de 23, eu tirei 20 no modo. Me sinto não notificado, eu vou dar uma rest aqui. E tem uma porta que eu não posso abrir. Consegui uma nota críptica, mais uma, né? A segunda nota críptica aqui nesse joguinho. Presa de esqueleto, deve ter mais disso. Não sei se nesse jogo itens servem pra fazer spell, é só pra vender, não lembro. Hello there. Antes eu não achei nada de relevante, vamos embora. Nossa, mais desse. Ah, velho, por que tá acontecendo isso com a câmera? Ó, matou todo mundo, velho. Vai que daqui a pouco eu não consigo deixar de ser Lava. Espero, eu não tô vendo minha criação do Lava acabar. Eles. Ah, imaginei, mas. Ah, agora confirma.
Que é tudo indicado pra ele poder falar com a Tom, Mendowne, né? Mendowne, sei lá como é o cara. Mas é, ele está com a Dryad. Ok, tá, ok. Então, pronto, já. Agora eu tenho um motivo pra ir lá, pra não acontecer que nem aconteceu na quest passada, que as coisas simplesmente aconteceram. Eu fui andando, não peguei nada da historinha, matei o cara, resolvi a quest e não sei o que aconteceu, não entendi nada do que aconteceu na, quest dos zumbis. Ah, ah! Vamos lá. Para de girar contra o meu controle. Ok. Ai, bateu o sonho, daqui a pouco eu vou dormir. Quem é cachorro? Nossa. Ok, tá, ok. Quem é o dono dessa bodega? Oi, what can I get ya? Chato então. Não vou nem ficar aqui, galera. Tchau. Fica aqui assistindo. Acho que explorei tudo. Praticamente explorei tudo. Tá, na verdade eu explorei essa área de cima direito. Explorar a casa da Nilo. Que aí é que eu já vou direto pra mansão do Mendowne, Caralho, isso aqui é um beco miserável. Cheio de felizinho, mas. Não, da lá é um beco. Ali o Metal na stage. Que por sinal me dá a opção de eu ir full charge, mas. Não.
Nossa, ele tinha uma armadura nem identificada. E os monstros, velho, as barriguinhas de besouro. Caralho, eu quase morri na mão desse cara. Quando eu fiquei de life? 6 de life! Caralho. Tava na West? Dá. Bom, eu vou dar uma parada por aqui, que eu quero dormir cedo para acordar mais cedo amanhã. Obrigado aí, gente, pela companhia. Enfim, tá rodando o jogo. Esse primeiro capítulo realmente é meio chatinho. Vai melhorar ainda, eu acho. Então, um beijo no sovaco de todos e até a próxima.